Ao Jorge, seu Jorge, ao Marco Aurélio, ao Gilmar, à Lúcia, ao Pedro de São Paulo, que é Escala M, Escala B, ao Paulo Santana, ao Marcelo. É 70 metros? 70? Vamos lá, ó. Eu tenho que entrar em São Carlos, o pessoal aqui tem que entrar em São Carlos. Com certeza, o pessoal aqui vai estar fazendo essa algazarra. Vamos lá, pessoal de São Carlos, eu vou lembrar todo mundo. O Maurício também gostava do Guarizinho. O Eduardo também gostou do Guarizinho.